Your presence here gives us hope that our long-standing history will be shared and passed down through the generations. Whereas both Hampton and Melange will gain insight into the strength and resilience of the Melange Africans who helped build and populate Hampton and the United States of America. Whereas friendship ties and cooperation exist between the Republic of Angola and the United States of America. I think it's all very, very significant. For us, it's actually reaching back to our roots. We were founded in 1610, and in 1619, the first Africans arrived here in English North America. And so I think it is necessary that we try and go back and establish relationships with the country where, what, perhaps one-third of our population came from. Well, it's important to frisar que a ida, no nosso ponto de vista, do presidente Biden a Angola vai reforçar as relações entre Angola e os Estados Unidos da América e, coincidentemente, na mesma altura, nós estamos a assinar o acordo de germinação entre a província de Malange e a cidade de Hampton. Aqui vale recordar que é exatamente nessa cidade de Hampton onde há 405 anos chegaram os primeiros angolanos de origem malanginho e que participaram, obviamente, no desenvolvimento não só desta cidade, mas também desse estado e do país, os Estados Unidos, de uma forma geral. E aqui assinalar que mais de 12 milhões de angolanos, de americanos, são de origem angolana, que vivem exatamente nos Estados Unidos.